Primeira parada, recepção. O tempo não permite saudação e cumprimentos. Pulemos logo pro refrão. É hora de aumentar o mandamento. E nada de conversa mole. Não sei que tipo de razões trouxe até os meus corpos. Adoraria escutar, mas não devemos atrasar. Pensando bem, podemos dizer que há muito tempo e pouco a fazer. Muito tempo e pouco a fazer. Apaga, inverte, troquei a expressão. Notaram minha animação e não me aguentam de emoção. Então perdoem se eu correr, não temos tempo a perder. A regra é clara, vamos lá. Que o mundo para sem girar. O mundo para sem girar. Apaga, inverte, desculpe a confusão. Não faço doce para entrar. Tanta coisa pra provar. Quem ama chocolate que me siga. Aqui é tudo de comer. Você jogou logo perceber que o molho é menor que a barriga. É bom a gente se apressar. E bem que eu queria dar as dicas de um personal pra melhorar o visual. Madame. Yeah. Amei o look de Monte. Combina tanto com você. Eu queria usar shorts, mas entrava no meu. Apaga, inverte, mudei de opinião. Siga o bom caso de retalho. Virou entrada. E esse deve ser o pequeno Augustus. Olha que aparência saudável. Ele é meu joelhinho de boca. Olha. Me desculpe, Augustus, mas eu terei que confiscar esse salsichão. Mas é meu almoço. Mas eu tô contratado. Avante então sem salsichão. Com pomo nutriente. Lidere o grupo. Augustus, muitos grandes vão na frente. Você é um visão da América. Rasmoide, Oleg Salve, novo Sibirus. Sou dono do amendoim sal, do bacalhau sal e das minas sal. Olha a questão de sal, é melhor você cuidar da sua pressão. E essa é minha maravilhosa filhinha. Verruga, charinda, caricela. Eu perdoe, senhorita. Eu estava apenas checando o histórico médico do seu pai. Colega, meu caro, é melhor você se cuidar. Quem precisa se cuidar é você. Poder te receber é pele de visão. Quem sabe ela? Manda em vitória, esquilos, recitou. Esquilos, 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 recitou. Obrigado. Eu te empurro, que está o meu cartão. Ah, vou guardar com tanto carinho. X. Mostra no Instagram, papi. Você já deve ter ouvido falar da Diva Pop. Assim, claro, grande diva. Mas exatamente o que a senhorita faz. Eu masco e asco. Há 3 anos fazendo o mesmo chiclete. É o recorde mundial de cair o queixo. Ela tem mais de 50 mil seguidores no Twitter, o seu próprio canal no YouTube. E em breve vamos abrir uma boutique de chiclete sem Beverly Hills. Ha! Tô louco pra conhecer. Mas olha até, a senhora não pode entrar assim aqui com chicletes, amiga. Por que não? Eu acho tão ingênuo. Me deixa entrar que eu vou ganhar. Eu bem mais devagar. E se você tentar morder aqui, não vai.
vai colar. Não vai, não vai, não vai, não vai, vai colar. Ufa, ai, Lelé, como é assim, mãe, pai? Só que fica comigo. Hello, eu sou o Evel TV. Esse aqui é meu filho, Mike TV. Nossos nomes estão na lista. Ah, Mike TV. O garoto que hackeou os meus computadores. Ei, Mike TV, como é que é seu hacker da parada? O Edilson que vacilou, você não tá com nada. Oh, mil perdões, senhora. Algo é proibido em minha fábrica. É limonada. Deixa eu ver. Você deveria conhecer a minha fábrica um dia. Eu acho que faltou alguém. Só tem mais um, não lembro quem. Senhor, só tá faltando eu. A Margarida apareceu. Nome? Seu banco, a senhora, suas ordens. Encantado. Eu gostaria, na verdade. Encantado. Quem sabe se acontece. E esse deve ser o pequeno Charlie. Ora, ora, Charlie Bucket. Sim. O menino que esperou até os 45 do segundo tempo para encontrar o bilhete. Da próxima vez, não deixe para a última hora. Mas, senhora, por senhores que... Bucket Soft e Boregor, senhoras Grubem e TV, vocês vão supervisionar o que esses jovens vão fazer. Seus rebentos e os ajudem a seguir os meus regulamentos. Ah! Adoraria fofocar, mas tá na hora de entrar sem blá-blá-blá nenhum. Assim eu morro isso aqui e deixei de adivinhar. Você quer nada, tudo aqui. Ah! Apaga, diverte, é essa comissão. Quero ler a transgressão e acertar a comissão. Faz as regras em questão. Bom. As cláusulas contratuais são só disposições legais que fungem quem obter a propriedade. Como assim? Pra garantir o status quo, abre as barbas pro valor. Mas seria que quem for maior de idade. E devemos fazer? Eu não sei. Ritmo absurdo. Assina! Quero amargos ao vacilando. A senhora enfim chegou. Vou dar início ao nosso tour com chocolates e glamour. Seus desejos vão ser meus. É hora de dizer adeus. Adeus? Apaga, inverte. O abenço me reveste. Preparem-se, viu? Tudo será um show. Babaca, Dudu, Nil, Alchi, ora, o show já começou. Olga, que tipo de fábrica é essa? Cadê todo o chocolate? A Violet quer um doce. E o pé? Estávamos esperando um tour educativo. Oh. Com degustação! E cano cheio de sorvete saindo por todos os poros. Tipo sorvete de calda de caramelo saindo por todos os lados. Luca, a gente só quer ver coisa da hora. Coisa? Vocês acham que eu uso coisa pra fazer chocolates? Não usa! Não! O de que, senhor Wonka? Um único ingrediente. Cacau! Imaginação! Imaginação! O que é isso? Feche os olhos. Faça um pedido. E contem até três.
Essa vaca e tirar milkshake dela. Ah, eu não sei se isso saiu de um sonho ou de onde eu cresci, ou talvez eu tenha apenas imaginado. Eu já não tenho uma certeza de coisa alguma. Vocês são os primeiros a ver esse mundo, um mundo inteirinho feito de doces. O que acharam? Olha como quem falou que é besteira. Você é aluna pra sessão de foto? Ah. E onde queria você guardando os guloseimas,
Vou fazer um lanchinho à meia-noite. É terapêutico, hã? É minha criação. Augustus, não! Olha lá! Augustus, pare! Acontecendo? O sistema detectou uma impureza. Meu Augustus não é uma impureza! Ele é uma bebezinha! Uma bebê? Chame a unidade de emergência. Esses são os Umpa-Lumpas, eles fazem o chocolate. Chocolate, vamos preparar. Junta, bate, põe pra cozinhar. Sempre trate de mexer pra não queimar. Põe mais. Então, que demais! Vocês vão adorar. Alvides e Augustus, é bom você saber. A gula foi maior que a sua lucidez. Os Umpa-Lumpas sabem bom. Agora é nossa vez. Zimbala, vamos preparar. Vamos lá. Zimbala, vamos cozinhar. Agora vai. Zimbala, como um leitão. Pois é, demorar o que te deu com a lemão. Leite! Mamãe, não pense no pior, há sempre o lado bom. Seu filho fica bem melhor. Acredito que o menino seja preso no modelo 13. Vai lá, puxa a perna dele com o bastão. É, mas vai logo antes que ele seja caramelizado. Gratidão, cupcake rosa. É, ossos no caramelo, nojento, não é? Mas olha, vai ficar tudo bem. Talvez não ficar, porque eu fazendo aquilo que mais gostava. O que foi? O porquê dessas caras? Alguém quer ir pra casa? Não! Ótimo, é assim que eu gosto. Rapadura é mole! Mas não é você, não. Deixa eu ver suas mãos. Alguma sujeirinha embaixo das unhas. E essa orelhinha? Ai, é meu pai. É pai. Oh, todas sorridentes e felizes. Próxima sala. Vovô Joe, era suco do seu
trabalhava aqui? Eu não sei, Charlie. Eu não me lembro de nada disso. As pessoas têm o chocolate eram transformadas em barras. Não. Não, uma pessoa inteira. Talvez um dedinho ou outro. Senhoras e senhores, bem-vindos à Sala da Mistura. Olha, é aqui onde eu misturo todas as essências de frutas para descobrir os meus sabores. É assim, ó. Eu pego tudo, jogo aqui dentro e vejo o que vai dar. Uau, um pote de mistura gigantes! Eu tenho desses! Igual a esse aqui, você não tem não, invejoso! Atenção, isso é muito perigoso. Não encostem, não toquem e principalmente não comam nada sem a minha autorização. Combinado? Combinado. Os meus inimigos dariam um braço só para dar uma espiadinha nessa sala. Vocês são os únicos a verem essas criações. Quem abre o bico, morre. Charlie, olha aquilo. Falei para você não tocar em nada. Mas o senhor... Primeira lição de quem faz chocolates, não confie em ninguém. Agora, ó, que tal? Que tal isso aqui? Vamos ver se funciona. Quem que... Bombons explosivos para dar para os inimigos. Meu Deus, louco, você é louco. Ah, muito obrigado, senhor Borgard. Eu adoro misturar as coisas. Ontem mesmo misturei um cacho de bananas com rango. Rango? Não vai fazer isso na Rússia. Confesso que me inspirei, tá vendo? Mas aqui a ideia era criar um pirulito que você pudesse lamber e carregar seu celular ao mesmo tempo. Mas aí, ó... acabou dando nisso. Não é lindo? Total perda de tempo, mesmo assim, não deixa de ser lindo. Dá pra ler de meia-noite. O quê? Só debaixo do cobertor, no escurinho. E por que você não usa um abajur, sua anta? A gente não tem eletricidade em casa. O quê? Você pode chamar de raio de sol líquido. Não é uma ideia, garoto. É o compraria. Viu? Muita hora nessa calma, Paquete. Não vamos confundir boas ideias com burasneira. Um raio de sol líquido, um raio de sol líquido. Isso jamais daria certo. É trágico demais. Um patente, me consiga agora 2 barris de raio de sol líquido. E não esquece a patente. Olha só, eu não quero saber de mais nenhuma ideia genial por aqui. E que dá pra agora conhecerem mais uma das minhas criações. Deliciosamente tolas. Sim. E no lindo peludo Violet. É. Lambê, é chato. Você não tem nada que eu possa mastigar? Mastigar? Eu quero chiclete. Ela é famosa por isso, Wonka. Ah, sim, claro. Bom, eu não tenho chicletes. Mas eu tenho isso aqui. Pasta cremosa. Tem que olhar. O chiclete tem. É como chiclete que você mastiga. Mas diferente do chiclete, ele tem um valor e sabor nutritivo de 3 refeições mais uma torta de sobremesa. Que harmoniza com algum vinho? Será? Isso iria revolucionar por completo a imagem da Fire. Até ia, senhor Borgard, mas não vai. Por que não? Tivemos um problema com a torta de blueberry. Que tipo de problema? Excesso de frutose nos pacotes de flores. O quê? Ai, gente burra, lenta! Líquido demais. Tem que ser outro sabor. Limão, maçã, morango. Se for blueberry, não deve. Sobremesa, Wonka! Eu quero ser famosa e com esse troço eu vou ser a nova Beyoncé! Ah, Violet, pare! Não! Nenhuma, papai! Violet, conta para os seus seguidores qual é o gosto! Conde de galinha, é uma delícia! Violet, você vai estar em todas as embalagens de chiclete! Ah, senhor Borgard, ainda é perigoso mascar, é apenas um protótipo! Não se preocupe, Wonka, nós vamos fazer um acordo sobre os direitos de imagem. O projeto de diva, posso isso aqui. Você sabe do que você está falando? Você está falando com a diva. Aqui. Senhor Borgard. Oh! O que foi? Torta. Que tipo de torta, filha? Blueberry.
Vai ficar tudo bem. Compadre, temos um possível problema de expansão de frutose na sala de mistura. Tia, eu não tô me sentindo muito bem. Bom, cara, o que tá acontecendo com ela? Ela tá inflando. Ela tá engordando. Mais uma vítima. Ela precisa do banheiro. Tem alguma coisa errada. Ela tá virando blueberry. Já para a sala de sucos. Eu vou com você, princesa. Tchau. Ah, não se preocupem. Os Upalumpas vão dar um jeito nisso, viu? Ai, eles são médicos, hã? Ah, chocolate, cirurgia, gás, encanamento, fazem de tudo um, senhora bebê. Me diga uma coisa, louca, sobre esses seus Upalumpas. Eu quero contratar alguns. Eles parecem gostar de trabalhar e gente com metade do tamanho ganha metade do salário, né? Me diz aonde você arrumou eles. Eu não arrumei eles, sim. Os Upalumpas são de uma tribo esquecida desde tempos ancestrais. Tá, mas de onde eles vêm? Da Lumpalândia, claro. Lumpalândia? Esse lugar não existe, senhor Luca. Eu posso lhe garantir, cara senhora, que existe. Senhor Wonka, eu dou aula de geografia. Oh, really? Então, nesse caso, a senhora deveria saber tudo sobre eles. É uma história fascinante. Eu estava na Amazônia, uma árvore de aroma, cujo fruto cacau, manja tropical, de doce divino aroma. Mas a selva era cheia de monstros, de frônios e vermes coçucos, e de modo brutal te fritavam com sal e traçavam os seus miúdos. Num balé mortal, enfrentei o mal com meus golpes impressionantes. Derrotei um por um, mas soltaram um bom com poderes paralisantes. Lá do alto eu ouvi que gritavam. Então que eu vi quem estava ali. Uma tribo de anões estourando rojões. Eram livres, enfim, e cantavam assim. E vocês acreditam? Eles também dançam, tá? Eu vi um herói no palo pai. Me inspiraram tranquilos. Cantaram pra mim no dialeto. Yeah.
agora nosso grande artemate, nosso maior chocolate. O cacau nos juntou, meu mundo mudou e a família do estava com a bola toda, de repente, ai, estourou. Que sirva de lição para todos nós. Não, me agradeça, Sr. Beauregard, não temos tempo para isso. Sigam os Umpa-Lumpas até a sala de sucos e recolha o que sobrou dela nos lagos de polvos. Senhoras e senhores, aplausos para o senhor. Muito obrigado, Sr. Beauregard, #... Máscara. Eu quero ver aplausos, por favor. Aí, olha, minha filha, que nos aplaudisse sempre. Muito obrigado, meu Borgão, pela sua participação. Brilhante participação. Eu não estou ouvindo aplausos. Até a fraca. Agora eu vou apresentar para vocês. Esse aqui é o Umpa-Lumpa Sandrinho Conte. Tão fofinho, faz a lição de casa, super fofo, come todo o lanche. Criança chata, gritalhona! Odeio criança barbenta. Fez embora, tenho paciência. Chegou, Borgador! Vai rápido! Vai rápido, se ela finalmente. Bom, mas. Fim de temporada. 80 vezes o Barry fermentado. Vai muito bem com o Gin, não é, Matt? Eu concordo. Pequenas surpresas por todos os cantos. 80 vezes, mas nada tão perigoso. Próxima sala. Coitada da Faiolinha. O senhor Oca precisa rever urgentemente a receita daqueles chicletes. Falei, Yoga, fora de moda. Eu tô tentando conseguir um sinal. Esse duro é um saco. Wonka, não dá pra você simplesmente matar outra criança e dar os prêmios pra gente? Ai, Juju, considerar. Peru. Deixa eu tentar aqui só um pouquinho. Ah! Cadê? Ah, pisei. Vê agora. E eu jogo o que agora? Joga fora! Não, a minha cartola, garoto idiota! Se anime, bobo, não ri da minha cara! Agora, nós vamos conhecer um negócio especial onde eu guardo os meus ingredientes secretos! É, só que pra gente chegar lá, a gente tem que passar por um labirinto cheio de armadilhas mortais! Não tem nenhum labirinto de armadilhas mortais aqui! Tem sim! Mas é preciso crer para ver! A porta está bem aqui. Basta digitar o código. Os senhores entram à direita, no pântano de olho de sogra grudento. Mas pisem apenas os marshmallows para não perderem seus sapatos. Ah. Bom, então agora aqui à esquerda, no túnel do vento. Ai.
agora à esquerda, na viela da panela quente. Até que finalmente, ao som do gongo, o portal se abrirá. Viram como é fácil? Agora vem a mãe. Acredita? Agora venham todos, uma hora esse tour chato precisa acabar. Ah, quem é dentro do recinto? Senhora Ethel TV, a melhor é poupar de toda a Aida, a mão toda antiga de maçã. A quem diga foi Miss América. Vou falar com o Miss Sol Guarris Magalhães. Medidas 90, 60 e 90, perfeição. Ah, senhor homem que sal, todo de tudo me falou, vamos do sal. Ai, sua filhinha verusca, a prima valentina. Vamos ver, meia ponta altíssima. Vai lá, bacana essa cabeça. Gira, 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 gira. Ó, não é ciranda de roda não, vira balé. É. Bom. Agora vem lá, Charlie, amigo, sua vez. Ah, mas o que é isso? É um talento nato. Michael Phelps? Você é o medalhista das Olimpíadas, o Prêmio Astero? O que é isso? Vamos lá. Ah! Agora vamos ver. Assim, faltando apenas arranhos. Ai, ai, peruca, como você é linda, meu. Opa, adoro mentir pra criança chata. Venha, vovô Joe. O tempo urge. Eu não consigo abaixar tanto. As minhas costas doem muito desde a batalha de Waterloo. Maestro, deixa o gin pra depois. Baixa aqui. Venha, vovô Joe. Não vamos deixar o vovô Joe pra trás. Há que se respeitar a terceira idade. Há que se respeitar a terceira idade. É de cedo que a gente deve ser as crianças. É espontâneo. Eu achei. Legal. Então, vamos de quem precisa de um depósito especial quando temos a sala das nossas. Fica logo ali, vamos. Fiquem grudadinhos, feitos chicletes. É pirata! É maluco! É doidão! É cabeção! Senhoras e senhores, bem-vindos à sala das nozes. E não é a mesma sala? Não! Ah, carinha! Mua, mua, mua. Conta, quero saber tudo. Não, não, quero saber mais. Conta aquela segunda parte. Ah, como você é má. Esquilo. É gude, gude. Esquilo. Ah! Não, Verusca. É isso mesmo. Carlinha não é um esquilo guti-guti. Carlinha é uma mãe frontalmente treinada para as suas funções aqui na fábrica. Ela sabe tudo de nós. Nós? Nós mesmo. Ela trabalha na sala de seleção com os esquilos separadores, separando as nozes boas das ruins. Ah, faz sentido? E como? Mas como ela sabe diferenciar as nozes boas das ruins? Ah, boa pergunta. Os esquilos, por favor, têm um senso altamente refinado para distinguir o que é certo do que errado. Eu preciso aumentar minha dose. Meu papa, eu quero um esquilo. Ah!
vai comprar um esquemeio pra você. Monka, quanto você quer por um desses roedores? Ah, esses roedores não estão à venda. Sim. Meu amor, papai vai comprar 50 esquelinhos pra você. Monka, por favor, me dê o seu preço. Eu pagar o dobro. Ai, gente, eu fiquei tocado. Só um esquelinho pra peruquinha. Só um esquelinho pra peruquinha, papi. E a Argentina? Eu já comprei mais cedo. E a Copa América? Compro também o que você quiser, por favor, meu esquilinho. Quanto ao esquilinho? Niet! Não! Nem quentes, não! Pra ver o caçal! Para trás, senhores! Por favor, senhores! Ah, veruca, não! Veruca, pare! Veruca, veruca! Niet! Não! Eu disse! Nem quentes, não! Pra veruca, não! Thank you.
meu amor! Meu amor, onde você está, meu filho? O que foi isso? O que aconteceu? Ela foi esquartejada! Que ela era uma nossa ruim. É, os esquilos quebraram a veruca do meio, tiraram a casca dela e o que sobrou, jogaram no balde das nozes ruins. Foi muito massa! E você não consegue trazer ela de volta? Tarde demais, senhor Sal. Eu tava pensando que de repente ela... Ah, veruca não vai dar isso, meu amor. Ah, senhoras e senhores, aplausos para o senhor Sal. Muito obrigado pela sua participação, Sal. Olha, senhores, não se preocupem, vai ficar tudo bem. Os umpalumpas fazem maravilhas com uma cola bastão. Senhor Wonka, aquela menina não precisa de uma cola bastão, ela precisa de uma cirurgia de emergência! Gente, eu já falei, vai ficar tudo bem. Talvez não ficar, não temos tempo pra chororô. Veruca não ia gostar disso, sempre teve tudo que quis, não é? Vamos em gente, que atrás vem de frente. Do jeito que as coisas estão, Charlie, tudo é possível, não é? Mas assim, meu irmão, que ele não vai mais. Bom, também vamos combinar uma coisa, hein? Ela era uma chata de galocha. Buggers, sem delongas. Todos a bordo do navio Wonka. Vovô Tio, a água tá subindo. Prenda a respiração, Charlie, prenda. É ou não é uma banheira maravilhosa? Senhor Wonka, para onde está nos levando? Nesse momento estamos no subterrâneo de minha fábrica, a mais ou menos 3 mil metros de profundidade. 3 mil metros? Senhor Wonka, mesmo com meu conhecimento básico em geologia, eu sei que isso é impossível. Olha, o conhecimento avançado em geologia, ele diria o contrário. Senhor Wonka! Ficaram a ver navios! Vão ter que vir nadando! Olha, sempre estando acordado, esse menino é um péssimo ar. Ei, pra onde a gente tá indo? Pro futuro mais. Eu quase nunca vou lá. Isso é seguro? Seguro? Como não? Você tem seguro? Ah, e daí? Eu não tô com medo. É outro desafio, Josh. Tá na cara o que vai acontecer. O garoto pobre vai se dar mal e eu vou ganhar. Vou entrar no reality show com o vencedor Wonka. Ah, então se prepare, Mike, porque o teu futuro te espera. Vovô John, estamos ficando pra trás. Charlie, olha esses avisos. Perigo. Alto risco a partir deste ponto. Um monte de criança quase certa. Mas isso deve ser decoração do senhor. Aquela caveira com os ossos cruzados não parece estar de brincadeira. É só a gente fazer o que o senhor disse para dar tudo certo. Eu não tenho tanta certeza. Você acha que nós devemos entrar? Buckets! Não vacile! Senhoras e senhores, bem-vindos à TV Chocolate. A TV normal transmite imagens através do espaço. A TV Chocolate transmite o chocolate através do espaço. Isso é impossível. Isso é chato assim de pai e mãe? Qual é a referência? Mas, senhor Wonka, por que, que o chocolate tem que ser tão grande? Uma pergunta. O chocolate tem que ser grande, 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 mas muito grande. Porque a televisão deixa tudo muito, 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 muito pequeno. Deixa-me demonstrar. Para trás. Coloquem seus óculos no ar em 10. Recorde que me aceitam 12 mim na câmera 7. No ar em 5, 4, 3, 2, 1. Ação! Sumiu! Não, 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 não. Ele não sumiu. Ele está no meio de nós. Em bilhões e bilhões de partículas microscópicas. Esperando o momento exato para ser recomposto naquela tela. Eu só preciso de uma voluntária. Senhora TV! Me larga,
Eu acredito que ele esteja no canal 7. Ok, aperta Enter ou Select, hein? Só o 7, fofa. Ih, acho que mudei de canal. Me dá isso daqui, seu vídeo. Ah, e voilà! Nada mal, hein? Isso não é TV chocolate. Isso é chocolate na TV. Eu vejo isso todo santo dia. Pega, Mike. O quê? O chocolate da TV. De jeito nenhum, se eu tocar esse troço aí, eu vou cair em um buraco, coisa pior. Charlie? Com cuidado. É de verdade. Sim, agora prova. É de verdade mesmo. Mas isso é realmente excepcional. Ei, Wonka! Ele falou assim comigo? Uma afronta, não é? De novo? Vaza! Se você consegue colocar chocolate na TV, dá pra fazer isso com uma pessoa também? Em princípio, sim. Mas podemos ter complicações técnicas. Demorou! Demorou o quê, Mike? Não, pare! Eu não vou estar só na TV. Eu vou estar dentro da TV. Filho. Filho, cuidado, filho. Bem-vindos ao show do Mais TV na TV. Filho, Luca, o que está acontecendo? Cuidado com a sua asma, filho. Senhor Wonka, ele sumiu. Não, ele não sumiu. Ele está no meio de nós. Em milhões e milhões de partículas microscópicas. Eu só preciso encontrar o canal. Eu achei canal 7.7. Bom, mas daí vamos precisar de mais telas. Mais telas? É a última coisa que ele precisa agora, senhor Wonka. Senhora TV, essa jaca velha não funciona. Vamos precisar de internet, satélite e a cabo, mas olha, vai ficar tudo bem? Uma TV tem TVA, não para nunca de bugar. Mike Mania? O que é isso? É um distúrbio mundial da nossa era digital. Os pigmentos estão cantando de novo, isso não é um bom sinal. Quando ele faz uma criação, a terra é sempre a solução. Senhor Wonka, onde ele está? Tô procurando. Ele colheu pra caber na TV. Ah, não! O que ele tá dizendo? Hello! A
agora que ele é pequenininho, mamãe pode cuidar dele bonitinho. Senhoras e senhores, aplausos para a senhora TV. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado, senhora TV. Muito obrigado pela sua participação. Ai, só sobrou um. Olha aqui, senhor Walcott. Nós já perdemos tantas crianças que eu estou começando a achar que o Charlie devia ficar era preocupado, sabe? É, esse tour virou um desastre. Eu tô gostando. Ah, você gosta de ver criancinha ali se dando mal? Mas eu gosto de ver como o senhor faz chocolate. É mesmo? Uhum. Bom, então, nesse caso, tem uma última sala que eu quero te mostrar. É a cereja do bolo. Ela fica no ponto mais alto da minha fábrica. E é uma sala onde você pode ter tudo o que imaginar. E aí, quer conhecer? Sim, por favor. Ah, então vamos, é só subir a escada de luz. Charlie, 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 você ouviu isso, Charlie? Você ganhou o grande prêmio, Charlie. Chocolate zoológico pro resto da vida. Você acha mesmo? Mas é claro que sim. Rockets. Não há tempo a perder quando Maravilha nos espera. Maravilhas, viu? Estamos subindo, senhor Wong. Não há tempo a perder quando Maravilhas nos esperam. Tem oxigênio aqui em cima. Bem-vindos à sala da imaginação. Mas ela está completamente vazia. Exatamente. Vazia como uma folha de papel em branco. Eu subo aqui todos os dias para imaginar. Eu sento, olho para esse céu de brigadeiro e espero. E aí, quando vem uma ideia, eu simplesmente pego meu caderno e desenho. Você também tem um caderno? Sim, claro. Aqui estão todas as ideias que eu tive e a maioria das que eu ainda não tive também. A maioria das ideias que você ainda não teve? Elas ficam no final, lá nas páginas em branco. E eu posso ver? Ah, não? Você sabe qual é a punição para punir espiões? A morte. A morte? Mas que exagero. Não há exagero para punir espiões, senhor Bucket. Mas eu não sou um espião, senhor. É, olha, o Charlie também é um grande inventor, o senhor sabia? Todos dizem a mesma coisa. Mas, ah, sem mais, nem menos, esse tour acaba por aqui. Como é que é? Perdemos um ou outro amiguinho pelo caminho. Mas todos aprendemos alguma coisa. Bom, Charlie, Sr. Bucket, me permitem, eu tenho uma fábrica para comandar. Os Upalumbas vão acompanhá-los até a saída. Adeus! Não, mas espera aí, e o grande prêmio? Que grande prêmio? Ora, que grande prêmio! Chocolate suonga pro resto da vida? Ah, sim. Fica com isso. Mas o que é isso? Gobstop é permanente? É, vai lambendo, lambendo devagarzinho, por uma vida. Peraí, seu Wong, tem alguma coisa muito errada. O senhor nos mostrou maravilhas, maravilhas além da nossa imaginação. Mas prometeu chocolate Wong pro resto da vida. E não um mísero Gobstop, não é? Mísero? Ah! Cuidado, senhor Wong. Eu também sei lutar muito bem, hein? Vai! Vai! Vovô Joe, esse tour pela fábrica já foi o melhor presente que eu pude ganhar na minha vida toda. Você jura? Jura mesmo? Eu juro. Se você está falando, não é? Bom, então já que é assim... Vovô, sim. Me acompanha até meu escritório. Temos assuntos sérios a tratar, sim. Acordos de confidencialidade, dispensas médicas, coisas desse tipo. Ô, Charlie, isso não é assunto de criança. Se incomoda de esperar ali? Não, senhor Wong. Pois bem, sim, se fique quieto, não toque nada. E lembre-se do que acontece com criancinha que descumpre as regras de minha fábrica. Não vamos demorar. Podia ter dado pelo menos um chocomelo pro garoto, não é? Aceita chá com torradas, vovô?
olhadinha. Não bebam do lago de chocolate. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos à sala da mistura. Nosso hino. Todos a bordo do navio Onga Fofó. Chocolate tem que ser muito, mas muito, muito, muito grande, Charlie. Porque a TV deixa tudo muito, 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 muito pequeno. É só beber, que as molhas te fazem voar. Ou resina de caramelo para restaurar os dentes dos meus avós. Ou melhor, resina de brigadeiro. Ou minhoquinhas que se contorcem na barriga. Com a sensação de que você tá com medo. Ou ansioso. Ou nervoso. Ou qualquer um. Ok, Charlie Bucket. Senhor Wonka, eu posso explicar. Você não consegue se controlar, não é? Algumas crianças comem o tempo inteiro, outras mastigam, outras fazem birra, outras assistem televisão, mas você, Charlie Bucket, você não para de imaginar nenhum só momento, nem mesmo quando sabe que está descumprindo regras. Senhor Wonka, eu fiz algo de errado? Não. Você fez algo certo. Certo? É. Você ganhou. Outro clube está perto? Não! Chocolates Wonka pro resto da vida! Algo melhor ainda. O que é melhor do que chocolates, ainda mais Wonka pro resto da vida? Eu vou te mostrar. Nosso dom, Charlie, é brincar de imaginar. Já lições nós enxergamos muito mais. Você e eu, Charlie, somos tão iguais. Bem-vindo ao meu elevador de vidro. Não sei se ele funciona. Está vendo aquele botãozinho ali? Esses gritos não. Aperte. Exatamente. Alguma maluquice vai acontecer, pai. Como é que você adivinhou? Que eu amo maluquices. Eu também. Eu amo minha fábrica mais do que tudo nesse mundo. Eu também, senhor Wonka. Eu também.
também. Ai, fico muito feliz de ouvir isso, não, sabe por quê? Não, senhor. Por quê? Porque a minha fábrica é o seu grande prêmio. O quê? Sim, eu estou dando ela pra você. Mas, senhor Monca, por que você quer dar a sua fábrica pra alguém como eu? Charlie, eu estou velho. Bem mais velho do que você pode imaginar. Eu já não posso cuidar da minha fábrica pra sempre. Eu tenho que entregá-la a alguém mais novo. Contanto que seja bom, honesto, mentido. E que gosta de misturar as coisas. Esse alguém, Charlie Plaquette. É você. Minha gata.
Senhoras e senhores, muitíssimo obrigado. A gente divide com vocês o final da nossa temporada. E graças a Deus a gente chegou aqui por 80 sessões, mais de 135 mil pessoas assistiram Charlie e a Fantástica Fábrica de Chocolate. Pela primeira vez na minha vida, ninguém me deu briefing algum. Cara crachá, Sara Sarris, claro, por favor. Hoje com a gente aqui nessa noite tão especial, e é claro que é chegado o momento de mostrar para vocês quem faz toda essa magia acontecer aqui atrás. Eu gostaria de chamar ao palco as nossas chaperones e camareiras. Thank you.
mais de 250 profissionais. São mais de 250 famílias beneficiadas com essa produção. Essa produção é a maior já construída 100% no Brasil. A cultura e a todos os nossos patrocinadores. E por isso gostaria de pedir uma salva de palmas a Brasil Prev, que apresenta esse lindo espetáculo! Aos nossos patrocinadores Master da Congada da Vivo! Eurofarma, Fol e Cacau Show! Carlos Cavalcante, Vinícius Munhoz, comparecer a SSO. Carlos Cavalcante, Vinícius Munhoz, comparecer a SSO. Né? Bom, senhores, então, esse é o nosso time, adicionando Vinícius Munhoz e Carlos Cavalcante. Estão com vergonha. Bom, então é isso. Muitíssimo obrigado a todos, lembrando que tudo isso é possível graças à vacina. Por conta disso, o senhor está aqui.